Brasil, olá Santa Bárbara do Oeste, sejam todos bem-vindos. Olá meu povo, obrigado pelo carinho a partir de agora, nesta sexta-feira, dia 23 de dezembro de 2022. A partir de agora, o Nilson Araújo levando para você as principais informações, notícias da nossa cidade, do Brasil e do mundo. Vem junto comigo, vem junto comigo. Olha aí, tem o nosso WhatsApp, que é o 997-82-4426. Você envia vídeos, imagens aqui para o nosso jornal. Fique à vontade, tá certo? Vai se inscrevendo aqui no canal, compartilhem aqui a edição de hoje e se inscreva, se inscreva. Clique no gostei e ative o sininho, tá certo, meu povo? Vamos em frente, que atrás está cheio de gente. Olha aí, falando de enviar imagens, vídeos aqui para o nosso jornal, para a nossa redação, olha só a equipe, né, do nosso Natal Solidário aqui da Brasil FM, do Grupo Brasil de Comunicação, do SB Notícias. É o passeio encantado com o ônibus iluminado e a entrega dos presentes do Papai Noel para as crianças aqui de Santa Bárbara do Oeste. É, praticamente ontem foram visitadas aí 7 casas, 7 residências, 7 famílias, 7 crianças. Mais de 100 prêmios, mais de 100 crianças atendidas aí. Agradecer ao Grupo Belarmino aí, olha. É a Brasil FM. Hoje fecha, né? Encerra-se a campanha, a promoção. E esse Papai Noel? Sabe qual que seria a campanha que a gente tem que bolar aqui também no Grupo Brasil de Comunicação? Quem é o Papai Noel da Brasil FM? Quem é o Papai Noel do SB Notícias, né? Se você adivinhar, aí você ganha um panetone, ganha o quê? Mas olha aí, hein? É algo para se pensar para o ano que vem, né? Mas parabéns a todo o Grupo Brasil de Comunicação que fizeram, né, esse Natal feliz para as crianças aí de Santa Bárbara do Oeste. A você que acompanha toda a programação aqui do SB Notícias e da Rádio Brasil. Valeu, gente, valeu! E hoje é o último dia para você vir aqui ver a exposição natalina, a decoração, andar com o ônibus iluminado aqui em frente à Rádio Brasil, ao Grupo Brasil de Comunicação do SB Notícias. Domingo não tem feira livre, né? Domingo não vai ter feira livre, dia 25 Natal, o pessoal vai descansar. No dia 1º, na próxima semana, ano novo, também no domingo, também recesso, não irá ter feira livre aqui no centro da cidade de Santa Bárbara. No sábado segue normal as feiras, né, no Jardim Esmeralda e também lá no Molon. Mas no domingo aqui, tradicionalmente, não vai ter não vai ter aí a feira livre, tá bom, gente? Então, o pessoal merece descansar também, né? O ano todo aí, os caras levantam cedinho, de madrugada, levantam cedo pra caramba, meu, pra dedéu, né? 3 horas da manhã, o pessoal da feira livre já tá montando aí as suas barracas, as suas tendas. Feliz Natal pra vocês todos, feirantes! Hoje, 7 da noite, tem a entrega, tem a inauguração de uma área de lazer e bem-estar lá no Zabane, né? Rua Limeira. Uma das reivindicações da população, inclusive, foi motivo, né, de reportagem aqui do nosso programa, ali na Rua Limeira, uma área que estava abandonada. E hoje, olha aí, só uma prévia para você ver como que está, olha. Rua Limeira, área de academia, ao ar livre. O campo de areia, tá vendo? Tem também playground para criançada, pintura, uma nova quadra também que será denominada ali Laércio Rodrigues. É uma quadra que já era existente ali no local, né? E agora totalmente remodelada. Então hoje, atenção Zabane, atenção Zabane, atenção minha gente querida do Parque Zabane, conquista Cidade Nova 1-2. Vá comparecer a esta inauguração hoje, 7 horas da noite, tá bom? 7 horas da noite. Vamos falar de Natal mais. Vamos falar um pouquinho mais de Natal. Hoje é o último programa antes do Natal. Semana que vem já a expectativa aí para 2023. Que 2023 seja um ano de muita saúde, né? Porque o ano passado foi do pau. Não foi fácil, né? Covid-19, passamos por uma fase muito difícil. Mas é o que eu falo.
que o nosso país, que o Brasil seja, continue sendo solidário. E solidariedade a gente se define com gestos, com ações, não só em palavras. É o que, o que fizeram lá a equipe da Karen, a Karen que distribuiu brinquedos, balas aí para a criançada no último final de semana, no domingo dia 18, aqui em Santa Bárbara do Oeste, na região do bairro 31 de Março, Conjunto dos Trabalhadores, Ângelo Gilbina, São Joaquim, Icaraí, Batagim. Então eu quero aqui nomeá-los, né? E falar o nome de todos os integrantes: a Luciana Cristina de Oliveira Maciel, a Heloísa Baricala, o Hobbit Pipi, que é um dos personagens, né? A Jéssica Ronilha, Guilherme Gomes Bonvecchio, Caroline de Oliveira Maciel, que foi uma das mamães noéis aqui, ó. Mamãe Noel, foi uma das mamães Noel. Não noéis, né? Como eu disse. Empolgação aqui para falar dessa ação solidária muito linda, né? O Leandro Gama de Souza, que foi um dos Papai Noel. João Pedro Mendes, um dos personagens, né? Olha, essa de óculos é a Karen, né? Idealizadora do projeto. Luiz Nicolau, Beatriz Nicolau, Tiago Felipe, Giovana de Oliveira Ferreira, a Cauane Silva Morim. Parabéns a todos os participantes, voluntários, que você que participou dessa ação solidária, entrega de presente na região do bairro 31 de março, no último domingo, dia 18. Show de bola! E nós tínhamos que finalizar o nosso jornal com essa imagem linda, né, da solidariedade do Natal. Lembrar que nesse Natal, pode voltar para mim aqui, Davi, lembrar que nesse Natal, Natal não é só presente também, Natal não é só os comes e bebes, né? Natal, principalmente, é o nascimento do Salvador, o nascimento de Cristo. Que nós possamos, nesse Natal, estarmos reunidos com a nossa família, você com a sua esposa, com o seu esposo, você com os seus filhos, netos, que nós possamos ter realmente um Natal de muita reflexão, de muita reflexão. Desejo a você tudo de bom. Na segunda-feira nós estaremos aqui de volta com mais uma edição do Jornal da TV SB Notícias, última semana do ano, com bastante alegria, tá certo? É o nosso jornal, Jornal da TV SB Notícias, prestação de serviço, e aqui mexeu com você, mexeu comigo. Bom Natal, Feliz Natal, meu povo! Ho, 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 ho! Tchau! Até segunda!